Só que é o seguinte, agora a gente vai lá pra casa dele, que eu quero conhecer a casa dele. Tem uma surpresa pra você, uma surpresa minha pra você. E também tem um desafio. Fiquei sabendo que você tem uma motinha aí, eu vou te desafiar pra nós dois dar um rolê nela. Beleza, nossa. Sua irmã tá aí, hein? A Bitela? Tá aí, a Bitela. Vem a Bitela. Ela vai aparecer no vídeo? Vai, tá aí. Entra lá de baixo, chama ele. Você tem dois tênis igual? É. Aí um você usa pra treinar? Isso, eu uso pro dia a dia aí, as correrias aí, treinar e tal. Aí esse aqui quando eu vou lá pra São Paulo. Mano, você não sabe, cara, o que eu passei pra conseguir te comprar um presente, cara. Ah, não, mentira. Salve, rapaziada do canal Fábio Giga Pro. Hoje estamos aqui em... Nova Granada. Nova Granada. Beleza, galera? Cidade do Bitelo. Acabamos de fazer uma gravação pra grupo aqui na obra. Vi que o Bitelo mexendo na obra, mano. Fiquei assustado com o Bitelo trampando na obra. Só que é o seguinte, agora a gente vai lá pra casa dele, que eu quero conhecer a casa dele. Quero conhecer sua mãe, que você falou que sua mãe sempre queria que eu viesse aqui, conhecer. Tô louco pra você vir. E tem uma surpresa pra você. Tá? Uma surpresa minha pra você. E também tem um desafio. Fiquei sabendo que você tem uma motinha aí. Você sabe que eu também andava de motinha. Antigamente, é. Eu fiz faculdade de motinha, filho. Uma Roma da Lid. 110. Nossa. Eu ia pra faculdade. Já era grande, já era grande já. Nossa, era grande. O pessoal tirava o sarro, velho. Tirava o sarro. Era uma zona, mas eu fiz minha faculdade, eu terminei uma faculdade em cima da motinha. Fiquei sabendo que você tem uma lá. Eu vou te desafiar pra nós dois dar um rolê nela. Beleza, nossa. Será que vai dar bom, hein? Eu já apandou, hein? Ela já peidou já. Então bora lá pra casa do Bitelo. Quero conhecer a casa dele, conhecer a mãe dele. Vou entregar uma surpresa pra ele e nós vamos dar rolê de motinha. Bora. Pô, Giga, parece que o cara é o King Kong, mano. O King Kong de Girabelina. Mano, parece um kart na mão dele. Vai conseguir sair daí, homem? Opa! Meu Deus do céu! Dá um pouquinho de trabalho, mas não é sai. Assim mesmo. Ele gosta. Essa é a vida de um cara com mais 2 metros. É o Godzilla, velho. Isso é uma caminhonete. É o Godzilla, mano. Cadê a Bitela's House? Oi. E minha irmã tá aí, hein? A Bitela? Tá aí, a Bitela. Vem a Bitela. Ela vai aparecer no vídeo? Vai, tá aí. O pessoal quer ver ela, hein? O pessoal quer ver. Ó, pessoal que quer conhecer a Bitela, hoje é a oportunidade, hein? Exclusivo, exclusivo, Giga. Exclusivo pra vocês. Como que é o nome da Bitela? É Lauriane. Lauriane, a Bitela. Vamos chegar? Da minha avó. Aqui é da sua avó? É, faleceu, é mãe do meu pai. Ó, oh, quem que é esse pequeno aí? Aí, ó, vem aqui, gordinho. Tá igual meu cachorro lá, gordinho. É, o Foguinho, ele é pincher. Parece. É um pincher? É um tá pincher. Tá parecendo um parceiro. É. Olha. Ih, ele é vitelinho também. Ele é bravo igual? Não é nada, não é? Nada, de boa? Ele é. Ih, cara, você tá gordinho igual meu cachorro. Você parece o Laio, cara. É, o Bitelo tá tirando muita comida, né? É, um pouquinho. Ele fica só na sobra do Bitela lá. É, igual pra caralho do meu pai, igual. Dá licença. Olha a recepção. Dá licença. Olha a recepção. Olá, como vai? Prazer, tudo bem? Prazer, tudo meu. Minha mãe. Que bom. Bom. Na nossa casa. Qual é o seu nome? Feliz. Rosângela, prazer, Rosângela. Prazer é todo nosso. Obrigado por abrir. Fique à vontade. Abrir a sua casa aí pra nós conhecermos um pouco. Vontade, dá licença aí, desculpa. Casinha. Como vai? Tudo irmã, bem? Ó, a Bitela, ó a Bitela aí, ó. Só no trabalho, porque de todo mundo queria conhecer a irmã do Bitelo. Aí, ó. Essa é a Ariane. É a sua filha? Minha filha. É, sobrinha do Bitelo, é Bitelinha. Bitelinha. Ah, é Bitelinha mesmo, hein? Bitelinha Júnior. Olha, já achei com um cheiro de pão assado, gente. Olha o cheirão do pão brasileiro. É o pão de fazer, Bitelo. Fazer, João. Aí, o pão é famoso. Caramba, olha o cheiro. É. É o pãozinho do Bitelo. É o pãozinho com manteiga que você caiu de manhã. Isso, pãozão do Bitelo. É pão, pão da Bitelo. É bom, hein? Chega aí. Nunca vi uma pessoa trabalhando desse jeito. O bicho é uma máquina. Eu acho que ele deveria ganhar por uns 10 ali. Porque ele faz o serviço de uns 10. Caramba, eu falei, que é isso, Bitela? Ele falou, não, eu faço aqui umas 20 vezes por dia. Eu falei, meu Deus do céu. Caramba. O bicho é brabo mesmo, viu? Tá de parabéns pelo filhão. Tem que ir pra academia ainda. Tem que ir no final do dia pra academia. Não é pra qualquer um não, viu? O trabalho que ele faz ali, cara. Tá fazendo, o Murilo sabe também, Murilo. Na fazenda, né? Não vai pra fazenda, ele gosta de levar nós que nós faz render. É o brancão, né? Você já contou a novidade pra sua mãe?
Não, não contei ainda não. Ixi, coisa boa, hein? É. Nós viemos aqui com uma missão da Groove, né? Nós já fizemos um vídeo lá na obra. A novidade ó, é a Groove tá me ajudando, né? Reconheceu o nosso trabalho e tudo, e é coisa que vai muito tempo e ainda tive essa, ganhei essa oportunidade ainda em 4 meses. É, a Black Folder eu ganhei. Acho que é assim que fala, né? Nossa, vai ajudar demais agora. É ajudar, é que nome difícil. Esse é o contrato, né? É. Com a Groove. Ele recebeu um aumento. Aumento. É um aumento aí bem bacana, que vai dar para ajudar ele bastante. Foi até, com certeza, é o que ele recebe mais do que na obra, né? Se ele não quiser mais trabalhar na obra, é uma opção dele. Mas foi um reconhecimento da Groove pelo trabalho que ele vem feito. É um menino muito bom, que se entrega no trabalho, faz com amor, muita dedicação. E representou aí bem o time, tá representando o time da Groove. Então a gente vê que essa missão hoje, de trazer essa notícia para ele, que ele recebeu um aumento, que eu tenho certeza que vai ajudar bastante, não só ele, mas vocês todos. Vai ajudar, né? Que bom. É. Glória a Deus. E aí, glória a Deus. Deus é bom demais, né? Mas isso fruto do trabalho dele, que ele fez por merecer. E hoje eu também trouxe uma surpresa para ele, mas mais tarde, depois. Depois. Mas eu gostaria que você me mostre a sua casa aí. Mostra a casa, mostra o seu quarto, como que é o seu... Depois a gente come, você tá com fome. Ah, de boa. É, você construiu aqui? Foi. Tudo? Aí a casa, é. mas explica aí, mas a casa era até, só até aqui, né? Aí aos poucos aumentou a cozinha. Isso foi tudo, pisa. Eu aumentei essa cozinha e aquele quarto de lá ali. Que aí no caso aquele quarto ficava pra menina. Era sorteio ainda. Depois ele ficava no outro. Não, aí. Tem que abaixar a cabeça pra entrar. Não sabia, né, que ia acontecer isso, né? Pra nós, a cozinha, nós é normal, né? Terraço ali fora, cozinha. É, foi tudo aumentado depois. Sala de estar. Aí meu quarto era aqui, ó. Casinha é simples, é aqui no fundo, mas era jeito lá pra fazer. Quarto era aí. Aqui é seu quarto? Era, ou era seu quarto? Era meu quarto aqui. Mas e onde seu quarto agora? Agora é aqui do lado. Ah, tá. Antigamente era eu e minha irmã, né? Bem antigamente era eu e minha irmã, era de nós dois, só tinha esse quarto. Nós dormíamos aqui no mesmo quarto, tinha uma cama. Aí seu pai aumentou pra fazer um quarto pra você? Isso, pra fazer pra ela. Aí a gente fez pra ela lá. O banheiro que ela queria, né? O sonho de menino e tal. Aí eu fiquei aqui no meu quarto. Aí agora ela casou, aí ficou pra mim. Aí aqui é o quarto dos seus pais. Meus pais no banheiro. Eu, tranquilo. Sala de dispensa. É o banheiro. E o seu quarto? Cadê o seu quarto agora? Pai, tem um aquáriozinho aí. Aquário. Tem umas, uns lambari aí. É, tem uns lambari. Meu quarto. Ah, seu quarto é aqui, pô. É, tá aí, ó. Deitou o meu. Ó, suplemento. Caramba! Exclusivo. Tá forrado o suplemento aí, hein? Exclusivo. Ô, louco, ah, ué. O John me jeitou mais uns pré-treinos, aí já é na cor. Caramba. Top, nem eu tenho esse estoque aí, hein, filho? É, tá com moral, hein? Tá com moral, hein? Ah, é. Ô, aí, louco. Quando eu comecei mentira, a não é você, mano. Dá uma olhadinha na carinha, velho. E esse cabelinho aí, mano? Então, é isso que faz. E esse cabelinho, rapaz? Que faz, hein, rapaz? Olha lá ele. Dia 15, eu comecei a academia. Rapaz. Aí, ó. Comecei a academia aí. Se você tivesse esse cabelinho hoje, cara, você não entra na Groove. Não. Aqui é o seu quarto, tá agora? É duas camas juntas, né? Pezinho. Meu pai ajeitou ali, mas ela soltou todos os pés. Mano, tem que aguentar quanto? 300 quilos uma cama dessa, hein, velho? É. Você fica com os pés pra fora ainda ou não? Fica com os pés pra fora aí. Aí o banheiro. Banheiro exclusivo pra você, então. Exclusivo, é. E pra tomar banho, como fica aí? É, pra tomar banho. De boa ou tem que abaixar a cabeça? O box eu tenho que abaixar. Dá uma olhada aí. Entra lá de baixo, calma aí. Aí vem aqui. Aí o bicho bate a cabeça no chuveiro. Tem que abaixar. Como que eu vou desviar? Eu acho que ele não. O bicho não cabe no box, velho. Caramba! Aqui é suas roupas, cadê os perfumes? Cadê o kit? Kit pra sair? É.
Tá tudo ali, os perfumes tá aqui no banheiro, né? Aqui fica mais parada. Os tênis, cadê os tênis? Os tênis? Eu gosto de tênis, mano. Tênis é que eu gosto desses daqui, né? É. Tem até dois dele, um eu ganhei. Esse eu ganhei do patrocinador lá na academia. Você tem dois tênis igual? É. Aí eu gostei, a minha mãe viu lá na internet, achou onde ele comprou e pediu um pra mim. Porque é difícil achar seu número. É difícil, 48. Não acha, né, mano? Não acha, não. Aí um você usa pra treinar? Isso, eu uso pro dia a dia aí, as correrias aí, treinar e tal. Aí esse aqui quando eu vou lá pra São Paulo, quando eu vou pra você. Pra alguma coisa mais especial. É, pra poder sair, é. Esse é pra sair? O tamanho do foguinho lá. É, pra sair isso aí. Aí. Aí quando você mete a beca, você sai com qual tênis? Aí eu saio mais com aquele lá mesmo. O pretão? O pretão, é. Esse aí que você trabalha de segurança? Isso, a bota tática, cano longo. Quem usava muito isso aqui era o Julião, viu? É? O Julião usava pra treinar. Ah, bota tática? Ele ia de bermuda jeans desfiada e de coturno treinar. O Julião. É, Julião. Roupinha de sair, pá. Sair tudo aí da gofa. Caramba, hein, mano. Ô, Cebolinha, você tem dois tênis igual, pra sair... Tem dois igual. Igual daquele modelo de tênis. Um pra sair, um pra... Olha o tamanho do chinelo dele. É meu chinelo. Meu Deus do céu, olha o tamanho da lancha, velho. É que é difícil, 48 no Brasil é difícil achar. É difícil. É. Nem se quiser. Tênis de marca assim não acha, né? É, não, difícil, hein? Jordan, já teve Jordan? Até 41, mano. Não, Jordan, nem sei o que é. Não, eu já vi. Já vi aqueles grandão, né? Não sabe qual que é o Jordan? Não, eu sei, eu vi os grandão. Esse aqui, pô. Vi, não. É, top. Ixi, é bonito, é cara longo. Olha o fonezinho dele. Ah, o fone, pô, esse tá. Aqui. Eu esqueci dois, aí eu esqueci um lá em São Paulo, tem que buscar lá quando eu fui pra lá. Fonezinho, qual que é a marca esse daqui? Rapaz, eu não sei, eu sempre gostei dele. Xing-ling. É Xing-ling. Xing-ling. Caramba. Eu gostei. Então, vambora. Tá aí, ó. Conhecemos a casa do Bitello. Aonde ele vive, o que ele come. Comer? Vamos comer agora, comer, tacar, vamos lavar a mão aqui. Só lavar a mão também, velho. Ô, Bitello, trouxe uma lembrancinha pra você aqui. Opa. Só uma lembrancinha mesmo. É difícil achar seu tamanho, cara. E... Você sabe que você não é uma pessoa normal, né, cara? É um pouco difícil, cara. É só um negocinho. Se não servir, eu vou levar de volta. Ah, tem que servir. Se não servir, você servir mesmo. Você sabe que eu gosto muito de Jordan, né, cara? É. Então eu vi essa camiseta aqui. Tá amassadinha porque no avião os caras chucharam minha mala lá. É. Dá uma amassada, tá? Rapaz. Mas não sei se você gosta de Jordan. Eu gosto. Eu tinha um boné desse quando eu ia pra escola. Hein? Vê se te serve, cara. Eu não dá sei. Mais, só pelo tamanho assim, vê se... Rapaz, top, hein? Ixi, vai servir, velho. Dá? Ui, rapaz, top, hein? Falei, eu acho que dá. Rapaz, vai dar sim, velho. Dá, né? O tamanho dá. De boa. Só uma lembrancinha pra você, rapaz, porque... Obrigado, hein, cara. Nossa, tô precisando de camiseta, obrigado. É difícil, pro seu tamanho, cara, não é uma coisa normal. Cara, é difícil mesmo. Sabe que, mano, pra arrumar tênis pra você, cara, é impossível, 48, mano. Não dá, cara. Não, a camiseta show de bola. Vou usar direto, agora eu ganhei do Giga, hein? Cara, você sabe que achar seu número é muito difícil. É difícil, cara. Né? Onde você, mano, não tem. Lá fora nos Estados Unidos é muito fácil, porque o pessoal lá é mais alto, você acha. Aqui no Brasil, não tem, cara. Só se você encomendar, o pessoal vai para os Estados Unidos e traz. Mano, você não sabe, cara, o que eu passei para conseguir te comprar um presente, cara. Olô, mentira. Ah, não. Ah, não, mentira. A caixa quase não cabe na mala, cara. Nossa. Eu tive que trazer metade das roupas que ia trazer porque a caixa não coube. Mentira, é mesmo? É o Jordan lá? Rapaz. Foi bem difícil, cara. Te juro mesmo. Pra quem calça 48, você sabe. É difícil mesmo. Ainda mais o Jordan. Foi, ó, mas foi na raça, eu consegui. Nossa. Espero que você goste, tá? É, opa, já. Rapaz. Só uma lembrancinha. Que isso, cara. Porque eu gosto muito de você, cara. E todas as pessoas que eu obrigado, faço um trabalho, pô, sempre gosto de presentear. Ixi, agora. Rapaz, agora lacrou, hein? Camisetona, tenisão. Rapaz, mano, aí lacrou. Olha aí o tamanho disso daqui, velho. Caraca, eu tô enjoado, mano. Tá falando de tênis, velho? Né? Olha o tamanho disso. Mano, você sabe quem é pra achar um tênis desse tamanho, mano? Ficando longo. 48. 48, velho. Eu gosto, hein? E aí, o que você acha? Pô, obrigado. Tomara que sirva, é seu número. Tá? Não, vai servir, vai dar bom. Ó, tá aqui, ó. Número 15. Rapaz, tá? Agora? Brasil 48. Número 15.
Mano, vai ganhar uma lancha, velho. Eu marco a minha cabeça, velho. Ô, Bitela. Que da hora. E esse tênis tem uma história, a gente vai te contar ela. Esse tênis aqui, Bitela, foi uma reedição de comemoração de 35 anos de quando o Michael Jordan ganhou o campeonato de enterrado em 1988. Caramba. Você não era nem nascido ainda. É? E aí eles fizeram uma relançamento desse tênis, né? Inclusive, eu tenho o pôster. Eu tenho o pôster do Jordan com esse tênis dando enterrada. Só pra você ver aqui, ó. Que todo Jordan tem um significado, tá? Esse aqui é um Jordan 3 Reimaginate, chama. É. Tá? E eles fizeram essa edição pra relembrar isso aqui, ó. Ó, tá vendo esse pôster aqui, ó? É exatamente esse tênis que ele tá. Olha lá, rapaz. Isso aqui é de 1988. Que louco. Quando ele ganhou o campeonato de enterrada. Que da hora, hein, rapaz? Então tem toda uma história, tá ligado? Se quem gosta de Jordan que nem eu, que sou fascinado, todos os Jordan tem uma história. Então esse foi bem bacana, a história desse tênis, que foi 35 anos depois eles relançaram esse tênis em comemoração desse dia, tá ligado? É um tênis bem especial, bem icônico. Top, espero que sirva aí, que você goste. Você dá um rolê com a sua gata aí. Obrigado. Entendeu? Celão, obrigadão mesmo, hein, cara. Nossa, da hora. Obrigado, hein. Olha, camisetando, delizão. Andando Jordan agora. Ô, o que vai ter gente pra perguntar? Como que você achou esse número? Um tênis desse e tal? Eu falei, uma longa história. Meus contatos. Meus contatos. Longa história, rapaz. Ainda falar que ganhei do Giga ainda. Isso daí é... Esse aqui vai ser relíquia, hein, isso aqui. Eu espero que sirva, que você tenha gostado. Vai. Foi só uma lembrancinha mesmo pra... Obrigado, hein, rapaz. Os meninos que me conhecem sabem que eu sempre gosto de presentear as pessoas que eu faço o trabalho junto. Pra fortalecer a amizade e a união. Saber que nós estamos tudo junto. Fechou? Obrigado. É nóis, então, irmão. Isso aí, rapaziada. Segunda missão cumprida aqui com o Bitelo e agora a gente vai comer, né? Opa, vamos comer? Vamos atacar agora, vamos entrar firme aí. Tem dois frangos aí. Tem quatro, né? Quatro, né? Tem seis. Quatro frangos. Mentira. Seis. Seis, mas vamos pra seis. Seis frangão caipira, tem que ter, né? Porque o frango caipira tem que ter bastante. Calculou que vocês iam comer, né? Não, ele come cinco, né? Tem bastante carne. Ele come cinco, velho. Pelo esforço que ele fez lá na árvore, hoje eu vi que ele vai comer lá foi nada não, que lá. Falou assim, mas pra que tanto frango assim, tanta galinha assim? Eles não comem isso tudo não. Falei assim, não vai dar. Não vai dar. Será? Falei, não dá. Não dá, não dá. Ele ficou admirado. Eu assistia todos os vídeos do Giga. Macarrão, shake, eu faço tudo que eu assisti, eu faço. E deu certo, hein? Funcionou, rapaz. Olha aí, rapaziada. Vocês que falam aí dos meus vídeos, ó. Olha aqui, ó, o exemplo vivo que deu certo aqui, viu? Assisti e fazer igualzinho, comecei a treinar, nossa, vai dar bom. Olha aí, ó, o tamanho que ficou, ó. Mano, acho que eu nunca vi teu frango na minha vida. Caramba, mano. Sem miséria, hein? Sim que é bom, né? É, uma saladinha. Caramba. Arroz, cuscuz, paulista, feijão. O que é, polenta aqui? Polenta. Polenta. Tá chegando maionese. Aqui, ó, um franguinho ensopado. Que delícia. Maionese. É, Giga. Tá nós, hein? Agora era boa, hein, Giga? Esse Jordan valeu a pena, hein? Vou trazer mais Jordans pra você, cara. Meu Deus, cara. Tá bom. Que recepção, viu? Meu Deus. Não, aí só que tem que pegar o pratinho de vocês, né? Não, cadê o pratinho de vocês? Vai aqui na bacia. Pode trazer aqui na escola, filho. Aí, Gigão, esse aqui é o especial pra nós, né? Essa aqui é a minha bacia. Maldinha? E essa é a tua, ó. Bacia. Aí sim, hein? Mas entrar firme. Valeu, irmão. Aí sim, mano. Eu gosto disso, comer na bacia, velho. Gosto de comer em prata aí, mano. Porque eu derrubo tudo, eu prefiro na bacia. Eu derrubo tudo. E eu como bastante, então a bacia acho melhor. E de colher, né? É, de colher. É. Esses pratinhos não entram, não, hein? Esses pratinhos, raso. É os restaurantes, os lanchonetes, os lugares chiques. Lá chega lá, esses pratinhos rasos aqui, ó. É joelho, né, rapaz? Os caras comem nada, só vai pra beliscar, só. Tinha de salada. Ah, tem que ser uma bacia, né? Feijão não pode fartar, né? Fazer aquela represa de feijão, montanha de arroz. É igual gigante mesmo. Feijão tem que ter, né?
Olha, eu fico imaginando quanto vocês tiveram que trabalhar pra sustentar isso aqui. Meu Deus do céu, cara. Não é fácil, não. Não é fácil, não, né? Não. Não mesmo, você não é que eu tava filmando. Eu sei disso. Eu tenho dó do senhor, velho. E dá certo também, porque tem que cozinhar, né? Tá doido, velho. Fala, ó, eu tenho 16 irmãos. Né? Então, eu acho que o que tem de comida aqui servia para os 16, tá? Nossa. E você come tudo sozinho, cara. Isso é só a entrada, né? Só para abrir o pedido. Para começar, igual o concreto lá, que lá era só aquecimento. Vamos pegar aí. Cara, irmão, para proteína, né? Sem proteína não vai, né? Vou começar a pegar aqui, então. Pegar. Dá licença, hein? Vou pegar, vamos para. Mostra aí o tamanho do pratinho. Aí, pratinho de bitela. E a colher dele? Né? Tem quanto de altura? 1,9. 1,89? Não é. 1,89, é. Quase 1,90. 1,89, é. Quase a altura do quase casal. Quase 1,90, né? É. Olha lá. Só em 90 a irmã dele, Giga. É. Caramba, em 90, mano. De salto, meu Deus do céu. De salto eu fico da altura do William. Cabelão cacheado. Salto. Aí o cabelo ajuda a aumentar um pouquinho o tamanho. Ah, rapaz. Aí, ó. Rapaziada, quanto vocês acham que pesa o pratinho de almoço do Super Bitelo? Olha o tamanho. Isso aqui é o almoço dele, que vocês viram, ele trabalhou na obra pesado. Quem chuta, quanto que vai dar o pratinho do Bitelo? Chuta aí. Hã? Vamos ver, Bitelo? Vamos ver, liga aí. Tá zerada. Toma. Aí, 2 quilos. Caraca. 2 quilos e 80 de... Quilos 80 da bacia, 2 quilos. Meu Deus do céu, cara. Nossa senhora. Também, pelo que você trabalha lá, né, filho? Ah, tem que comer uma colher. Se não comer, aqui, você não vai ficar desse tamanho. Hoje a gente tem minha colher. Aí, ó. Minha colherzinha, eu vou comer com ela. Acabou de chegar os bebezinhos do... Segundo round. Do Bitelo. Segundo round, aí, ó. Bitelinho. É a bisnaguinha do Bitelo. Depois ele comer 2 quilos na bacia, agora ele vai comer uma bisnaguinha. Bisnaguinha. Olha o tamanho da bisnaguinha. Vamos entrar nele. Vai mesmo? Sem massagem. Aí, tem o queijinho aí. Não, mentira. Aí, queijinho do sítio aí, ó. Depois de 2 quilos de comida, você vai comer o pão ainda? Eu vou comer pra vocês. Vou acompanhar vocês, você vai comer. Vou ter que ver de perto isso, mano. Pão caseiro. Pão caseiro, né? Sua mãe que fez. É top, hein? Sua mãe tá aí, tem a mão boa pra cozinhar, hein, filho? É. Quentinho, mano. Ah, põe agora. Não, eu vou cortar assim. É. Um pedaço só pra você cimentar. Facilita a vida também, né? É, viu? Ter uma mãe assim facilita a vida, né? Pra comer. Eu ia não comer. Ajuda muito pra crescer também, hein, gente? Uma mãe dessa aí, filho, ó. Bisnaguinha do Bitelo. Tem mais pão. Olha lá. Nossa senhora. Tem mais um pouquinho, ó. Quem que vai o batalhão que vai vir aqui, mano? Mano, olha o tamanho dos pão, velho. É tudo giga as coisas aqui, Giga. É tudo giga, giga tem que comer. Ah, louco, Bitelo. Sai daqui bem nutrido, né, Giga? Nossa senhora. Vai querer voltar pro interior rapidinho, né? Mas é assim que ele volta, Bitelo. Tem uma surpresa pra você aqui, ó. Mas tô indo aí, ó. Chegou um bolo aí, ó. Tipo assim, já foi o almoço e o café da tarde. Meu Deus do céu, cara. Nossa, que pão gostoso. Gostoso? Nossa senhora, mano. Gostoso, pode estar cheio que você... Maravilhoso. Eu gosto. O John tinha falado desse pão já, né? Ele falou. O Japa gostou. Nossa. Bem, hein? O Japa tá... curtiu também. Nossa, é macio, levinho. Ô, Giga! Ô, moço! E aí? Aí, ó, a minha aeronave aí, ó. É com isso aí que nós vamos pra academia? Nossa, aqui é firmeza, hein? Será que aguenta, tio? Ah, tem que aguentar. Ah, então vambora. Vamos lá. Vixe, pinou, rapaz. Bora. Coube aí, ó. Vambora, travou o banco. Uhul. Lá vai. Vambora. Tá aguentando, não. Bora, Bitelo. Bora, Bitelo. Acelera. Ó, isso aqui me fez lembrar meus tempos que eu andava de motinha também. Andei muitos anos nessa motinha, fiz minha faculdade inteira de motinha. Caramba. E, mano, com muito orgulho.
Não me arrependo de nada. Se não fosse essa motinha, a bichinha é guerreira, viu? Não, ela é boa demais. Essa motinha é boa demais. Guerreira, guerreira. Top, levinha. Você leva um monte de coisa, hein? Isso aí, Bitela. Tudo tem um começo, né? É. Depois a gente vai galgando passos maiores. É verdade. Mas é isso aí, mano. A gente nunca pode ter vergonha de nada do nosso passado que a gente passou, tá ligado? Porque foi isso aí que nos fortaleceu e faz a gente dar valor no que a gente tem hoje. Entendeu? Hoje as pessoas vê, eu comprando um carro novo, mas não sabe quantos anos eu andei em cima de uma motinha dessa. Quantas pessoas tiraram sarro de mim. Verdade. Em cima de uma motinha dessa. Mas só quando você tem um sonho, um propósito, mano, nada te para, tá ligado? Principalmente quando Deus escreveu algo na sua vida, vai ser cumprido. Entendeu? Bom, então. Então aí, gente. Bom, ela sofreu, né? Agora como ela levou nós, agora tem que levar ela, hein? Você vai levar ela pra. Vai vou descansar? Levar ela que ela não quer pegar, não, rapaz. Então leva, vou então. Vou ter que levar ela agora. Fazer um esquema aqui e vambora. Show de bola. Pra cima. Isso aí, rapaziada. Mais um vídeo encerrado aqui com o meu parceiro Bitelo. Show, tamo junto. Esse moleque, gente, gente prazer, boa enorme, aqui, cara. Casa, tivemos um dia maravilhoso aqui. Queria agradecer a sua mãe e seu pai pela recepção. Muitíssimo obrigado, cara. Vocês nos receberam aqui como se fosse da família. Eu nunca fui assim tão bem recebido numa casa como fui hoje. Nunca comi tão bem. Vou voltar, hein? Legal. Vou voltar. Feliz, amém. Quem quiser ver o Giga de novo com o Bitelo, curte aí, comenta. Tamo junto.